E aí, galera, beleza? Aqui é o Lucas de novo, novamente. E cara, hoje eu vim passar uma dica aí para vocês de como que eu abro, né, minha tabacaria e como que eu faço ela funcionar, né? Como que eu começo, né? Porque falando assim de começo, tendo bastante produto aqui, é fácil falar, né? Ah, só fazer isso, fazer aquilo. Mas cara, o começo é bem difícil mesmo, bem doloroso mesmo assim, né? Eu no começo não vendia nem uma essência por dia. Eu te vendia pro meu vizinho ali, e que era amigo ainda, e que ele fumava bastante. Mas todo dia não, né? Uma vez a cada 3 dias ele comprava, né? E foi muito difícil no começo, porque para quem pensa que eu tenho um estabelecimento comercial na rua, assim, não tem não. Eu trabalho na casa, tá? E como que eu consigo faturar bem, ganhar bem, ter bastante produtos aqui e da minha casa, né? Cara, foi muito simples. Simples não, né? Na verdade, foi bem difícil. São 2 anos aí de batalha, de luta. E graças foi a minha motinha, né, cara? Que é essa aqui, a Todayzinha. Eu sempre gostei de fazer entrega, né? Então, eu juntei o útil ao agradável. Peguei e comprei uma bagzinha, essa aqui. Comprei uma bagzinha, você vai pagar ali uns 100, R$ 150, dependendo da sua região, ou R$ 200 mais ou menos. Nem precisa, às vezes pega tua bolsa mesmo, uma bolsa que você tem lá, veinha mesmo, e sua motinha ali, e vai entregar, cara. Qual que é o esquema aqui? É fazer entrega, cara. Não, se você não tem um ponto comercial, se você não quer alugar fazer uma dívida, né? Logo de cara, para não ter um compromisso ali de 900, 2, 3 mil reais por mês. Cara, pega sua bag, uma mochilinha, pega a sua motinha aí que você fica empinando e coloca a gasolina, cuida bem dela e faz delivery, cara. Entrega, vai entregando aí essência, carvão e alumínio. É isso que precisa, tá? Esses três. Se você quer ter uma tabacaria. Se você quiser mexer com bebidas, também dá. Começa com o quê? Brahma, Skol. Começa com uma cervejinha mais barata ali, que você consegue comprar fácil, né? E vender rápido. E ter um giro rápido também. E, cara, eu tô gravando um vídeo aqui pra animar vocês mesmo, pra deixar vocês animados. Vamos dizer assim, ajudar vocês, né? Todo mundo tem, às vezes, tem um sonho aí de ter uma tabacaria, de ter o próprio negócio aí, e não aguenta mais um patrão, não aguenta mais um serviço, não aguenta mais receber um salário por mês. Então, cara, essa é a hora, entendeu? Não tenha medo de arriscar, não. Vai fundo, vai atrás. Porque, cara, ó, eu comecei com uma caixinha de sapato, ó. 10 essências. Foi 10 essências que eu comecei. Seria nem isso, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Daqui até aqui, tá? Comecei. Comecei com uma caixinha de carvão também. Isso aqui, ó. Caixinha de carvão aqui, pegava e vendia solta. Vendia aqui, na época, 50 centavos o carvão. Vendia ali e eu buscava no Paraguai, tá? Comecei buscando no Paraguai. Busquei no Paraguai, busquei. Nem alumínio eu tinha, pra você ter noção. Nem alumínio eu vendia. E depois eu tenho umas fotos ali. Mais tarde eu posso estar mostrando para vocês. Compra ali uma caixinha de carvão, compra umas 10 essências ali mesmo. Compra até da tua própria tabacaria aí do mais perto, onde você achar mais perto aí. E racha num preço bom de 10, R$ 11. E revende a R$ 2 mais caro, R$ 3 mais caro. Vende, cara. Você vai conseguir vender sim. E conforme o tempo, se você não desistir, o importante é não desistir, tá? Se ficar ali de corpo mole, ah, um dia trabalho, outro dia trabalha, um dia entrega, outro dia não entrega, não vai pra frente, não adianta. Tem que trabalhar todo dia, de noite e de dia, final de semana, feriado, não tem que ter preguiça não. Tem que ir pra frente mesmo e ir atrás dos seus objetivos, tá? Nunca desistir, nunca, nunca, nunca. Porque, ó, o WhatsApp tá tocando, ó. Logo, logo tem que atender aqui. Deve estar sendo entrega. Então, cara, pega um carvãozinho, pega umas essências ali, estude sobre elas, tá? Entenda elas. Logicamente que você tem que ser maior de 18 anos para
para estar vendendo esse tipo e consumindo esse tipo de produto, né? Porque é uma tabacaria e também tem bebida alcoólica, né? Então não vende para de menor, não faz fiado de jeito nenhum, cara. Nunca faça fiado na sua vida, nada. Cobra a taxa de entrega. É importante vocês cobrarem a taxa de entrega. Ah, não sei quanto cobrar. Cara, cobra de 3 a R$ 7, entendeu? R$ 3 é perto, R$ 5 é média distância e R$ 7 é distância bem grande, assim, bem, bem distante mesmo. Por quê? Porque eu tenho muitos gastos, cara. Eu tenho muitos gastos com a moto. Um pneu desse aqui custa R$ 200. Um óleo custa em média ali R$ 26, R$ 24, dependendo do óleo que você comprar. Fora perigo de acidente, frio que você pode tomar, chuva que você tem que comprar capa de chuva. Cara, é muito custo. Fora o capacete aqui, tem que comprar também. Aqui, ó, caso narguilha aqui. Então, cara, cobra taxa de entrega assim. Não tenha dó de cobrar do cliente, tá? Você tá fazendo um serviço. Então, não tem nada de errado em você cobrar a taxa de entrega, beleza? E o seu cliente, ele vai gostar, cara. Se você fazer um serviço bem certinho, bem, bem da hora, cara, eles vão recomendar para as outras pessoas. Ó, esse contato aqui, ele entrega, cara. Se você precisar, ó. Ele entrega aqui, ó, e vai passando um pro outro. Vai passando um pro outro. É bom também ter uma máquina de cartão. Começa com uma minizinha da PagSeguro, tá? Quem precisar do link aí, eu vou mandar aqui nos comentários. Quem precisar comprar, precisar, né, comprar, vou mandar aqui no link aí pra vocês estar comprando. Se não me engano, é R$ 90. Só que você ganha um desconto lá de R$ 40. Ganha um desconto lá de R$ 40 e daí sai por 50, R$ 55 mais ou menos, beleza? Então, máquina de cartão, entrega na sua cidade, cobra taxa, começa com pouco, não começa com muito, não vai saindo comprando que nem um louco aí, investindo 1.000, 2.000, R$ 3.000, R$ 5.000, porque você tem que aprender muito o que se aprender. Você não tem experiência nesse ramo, entendeu? Você vai aprendendo. Então, é basicamente isso. Depois, com o tempo, você vai melhorando. No primeiro mês, você não vai vender nada. Segundo, também não. Terceiro, também não. O quarto, já vai começar um pouquinho. Quinto, vai começando, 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 começando. Quando eu ver, você já tem mais produtos. Você está colocando mais prateleira aqui. Você tá com um monte de narguilha. Olha o tanto de narguilha que eu tenho aqui. Eu comecei com um, cara, ó. Comecei com um, na verdade com nenhum, né? Ó, e hoje aqui tem mais de 60 narguilés aqui, tá? Bebidas também, ó. Tem bebidas ali, ó. E eu comecei em casa, ó. Ó o ventiladorzão aqui, velho. Colocamos as bandeirinhas aqui, ó. E pau na obra, entendeu? A gente atende muito cliente aqui, ó. Muito cliente mesmo, ó. Todos os tipos de acessórios: pegador, piteira, Steam, ó. As Steam aqui. Piteira de gelo. Pratos, boné, mangueira, placas, tapete, mangueira, negócio de colocar carvão, bolsas, bebidas aqui embaixo. Então, cara, é só começar, entendeu? Não tem erro. Começa e fique sem preguiça. Estude ao máximo, estude seus clientes, estude o gosto do povo aí e pau na máquina, entendeu? Não tem segredo nenhum, não. Se vocês quiserem também mais dica, pode comentar aí nos comentários. Que eu vou estar dando dicas aí pra vocês. Se vocês tiverem alguma dúvida também, só falar. Que não tem erro, cara. É começar de baixo, crescendo, crescendo, crescendo aos poucos, entendeu? Se você tem um salário, vamos ver se você trabalha no dia. Começa à noite mesmo. Trabalha ali das 6 às meia-noite, 1 hora. Cara, começa a atender todos os dias, tá? Folga na segunda ou na terça ali, segunda-feira ou terça, dependendo da sua região aí. E, cara, trabalha, trabalha, trabalha. Coloca um WhatsApp ali, faz uma logo, faz você estude como fazer. É que tem sucesso, cara. É só batalhar que um dia você chega lá e não tenha medo não de arriscar, beleza? Eu tinha medo de arriscar R$ 50 aqui. Olha aqui o quanto que tem aqui. Tem bastante, né? Então, não pode ter medo, não. É só trabalhar que a gente consegue, beleza? E logo mais a gente vai ter a loja aqui, ó. Tá uma construção, tá uma bagunça toda aqui, ó. Mas logo, logo a gente vai estar atendendo os nossos clientes aqui. E a gente começou daqui, ó. Na verdade, foi daqui, ó. Nessa garagem aqui que eu comecei. Foi nessa garagem aqui que eu comecei. Então, não pode ter medo de investir, não. Pode ter medo de trabalhar, não. Que
Vende, cara, vende e você ganha bem aí, beleza? Ganha melhor que você trabalhar de empregado para os outros. Mas beleza? Vou ficando por aqui. Se tiver alguma dúvida, só perguntar, só chamar aí no, nos comentários que eu vou estar respondendo vocês, beleza? Valeu, até a próxima. Fui.